Mano, como pode algo acontecer desse jeito? Não ficou bom, não ficou bom. Opa, galera, tudo bom com vocês? Então o vídeo de hoje é respostas de provas mais engraçadas. Eu fico pensando, por que eu não sou corajosa igual esses alunos que ficam fazendo essas respostas? Vamos pra primeira, sem enrolação. Explique com suas palavras o que é sujeito composto. Olha que o aluno foi colocar. João tem um posto. João é um sujeito composto. Aí a professora, e você é um sujeito sem nota? Gente! Olha, a próxima. Define e cite em que parte do sistema respiratório. Não dá pra entender. Aí o aluno colocou assim, ele desenhou um urso na frente da palavra lá que era pra ele fazer e colocou, não deu pra entender, tinha um urso na minha frente. Aí a professora, eu estou feito. Olha só, gente. Olha só. Não, pelo amor de Deus. A professora, faça uma redação de no mínimo 200 palavras. Olha o que a aluna colocou. Um beijo vale mais que 1000 palavras. Um beijo. Que acontecimentos marcaram o fim da Guerra Fria? O início do verão. Mano. Gente do céu. Gente. Mano. Maneira aí, né? Não, porque... Olha aqui, gente. Olha aqui que esse burro foi colocar. Eu não sei se ele foi fazer. Peraí. Cite 5 países que fazem parte dos chamados países do Sul. Paraíba, Maranhão, Sorocaba, Pará, Rio de Janeiro. Gente, que burro! Que burro! Porque tá pensando. Estabeleça uma relação entre Sócrates e a filosofia. Sócrates, filosofia. Meu Deus, não! Pelo amor de Deus. Gabriela, foco. Música, produção. Despacito. Gente, foco. Qual a principal função do esqueleto? Invadir o castelo de guerra. Ah, vá. Gente, eu queria ter a coragem que esses alunos têm. Falta mais 2 pra gente chamar. O que se pode afirmar a respeito desse gênero textual? Antes de corrigir, sugiro que olhe a resposta do Afonso País, concordo com ele. 0. Olha lá, mano. Isso aqui já... Qual a função do coração? Sofrer. Após lançar 214 vezes uma moeda, Antônio contou 997 caras. Continuando a lançar a moeda, quantas caras seguidas ele deverá obter que o número de caras fique igual a metade do número total de lançamentos? A, 10, B, 15, C, 20, D, 30, E, 40. F, Antônio precisa de um psiquiatra.